21ª edição do Prêmio Top de Marcas e hoje 80 segmentos, as marcas mais lembradas pelos consumidores londrinenses. Está aqui Cláudia Romariz, da CR Com, ela que é responsável pelo prêmio, aliás, você é fundadora do prêmio. Como nasceu o Top de Marcas, Cláudia? Ele nasceu de um desafio de instigar as marcas locais a pensar melhor as suas estratégias de comunicação e a entender o quanto ser uma marca lembrada valoriza, traz valor para o negócio. Uhum. Então nós começamos aí na época com 20 segmentos de mercado, Londrina também era uma cidade menor e também ao longo dos anos novos segmentos foram surgindo, mais competitividade e nós fomos incluindo novos segmentos na pesquisa. Então hoje são 80 segmentos. E essa premiação mostra realmente a relevância dessas empresas que estão concorrendo no mercado com marcas locais, regionais ou até nacionais e que estão aí conseguindo alcançar esse feito estratégico, que é ser o primeiro na lembrança do consumidor. Agora, dá direcionamento também para as próximas ações desses empresários, não é? Sim, todos os empresários recebem a pesquisa segmentada, toda completa. E é uma pesquisa realizada pelo Instituto Litis, uma pesquisa bastante... Ela não é só segmentada, ela é, assim, ela é probabilística em todas as suas vertentes, desde os moradores de todas as regiões de Londrina, por sexo, faixa etária, faixa de renda, escolaridade. Então você consegue ter uma percepção de como é a sua lembrança em cada nicho específico de consumidores. O quanto jovens se lembram da minha marca? As pessoas mais velhas? Como é que isso está na classe A, na classe B, na classe C? Como é que são as pessoas com mais escolaridade ou menos escolaridade? E são dados estratégicos e assim, fundamentais para a gestão de um negócio. Bom, e hoje nós tivemos também algumas modificações, algumas mudanças. Você trouxe novidades, não é? Sim. O evento hoje está diferente, nós estamos percebendo a importância, além de premiar e reconhecer as marcas, de trazer conteúdos, relevância para a importância das empresas trabalhar a sua gestão. Então nós entregamos para as marcas toda essa pesquisa segmentada e além disso hoje estamos trazendo uma conferência nesse evento sobre gestão de marca. É um conferencista que é o Renato Manzano, uma pessoa extremamente qualificada no país, que é para poder compartilhar com as marcas locais a importância de trabalhar a sua gestão de marca e assim, definir, desmistificar o que é brand, né? o que é realmente marca, como é que você trabalha isso com o consumidor, que é na verdade você ter coerência entre o que você fala e o que você faz, é entender como isso é percebido para o mercado.